Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 18 de setembro de 2020. Vamos trabalhar aqui com a disciplina de redes de computadores 1, curso de tecnologia de sistemas para a internet, UTFPR, campus Guarapuava, Paraná. Neste vídeo nós prosseguimos aqui com a ferramenta para configurar roteamento no Linux chamada Quagga, que é um fork do Zebra. Ele é similar aí ao Command Line Interface dos dispositivos da Cisco. Temos aqui uma topologia para trabalhar com o Quagga. Nós temos dois roteadores, um roteador a mais do que no último vídeo que a gente configurou. E nós temos aqui já carregados os micros A e B. O roteador A e o roteador B. Veja que os dois roteadores estão rodando Quagga. E aqui nós temos o servidor. Muito bem. Primeiro, nós precisamos identificar aqui quantos são os domínios broadcast na nossa topologia. Então, nós temos três domínios broadcast. Então, nós temos o que liga os micros, o que liga o servidor e entre os roteadores. Vamos pegar uma rede qualquer aqui, 210.0.0.0/24, e vamos subdividir aqui na comunicação entre o roteador A e o roteador B. Vamos usar a rede 210.0.0/30. Na comunicação com a rede domínio broadcast dos micros, vamos usar aqui o 210.0.0.32/29. Na comunicação com o servidor, vamos utilizar o 210.0.0. São mais 8 aqui, então 40/29. Tá bom esse endereçamento aqui, só alguns IPs aqui para a gente trabalhar. Vamos utilizar aqui os micros, né, que já estão carregados. Primeiro, nós precisamos aqui verificar. O roteador está ligado a qual interface com os micros, né? Então vamos fazer um teste aqui, ó. Então show interface aqui. Eu tenho a ETH0 e a ETH1. Vamos lá no configure terminal. Vamos na interface ETH0 e vamos colocar um IP qualquer. IP address 10.0.0.1/24. Notdown para ativar a interface. E vamos deixar um ping para 10.0.0.2. Esse endereço IP não existe, nós sabemos, mas ele vai gerar um ARP ali naquela rede que ele estiver conectado. Então vamos verificar aqui no micro A, ver se aparece alguma coisa. Então vamos ativar a interface do micro A e ativar um TCP dump. Vamos ver se aparece algum ARP aqui. Realmente apareceu o ARP, então quer dizer que a ETH0 do roteador A está ligado com o micro A e o micro B, e a ETH1 está ligado com o roteador B. No roteador B, então, já podemos fazer aqui, ó, roteador A, ETH0, nós sabemos que está ligado com a rede 210.0.0.33, vamos colocar o IP aqui. Já vamos endereçá-lo na rede, né? E ETH1, vamos colocar 210.0.0.1/30. Agora precisamos do roteador B. Roteador B, nós não sabemos ainda se a ETH0 está ligada, né, com o servidor. Então, aqui no roteador B, um show interface aqui para a gente ver quais interfaces estão conectadas. Então, aqui está o ETH0 e ETH1. Loopback a gente não trabalha aqui, deixa ela por si só. Vamos ver aqui, configure terminal, interface ETH. 0 IP address 10.0.0.1/24, que tanto faz o IP só para a gente testar, né? Notdown end ping 10.0.0.2. Vamos ver se esse ping aparece aqui no servidor. ifconfig eth0 up tcp dump menos ni eth0. Vamos ver se aparece um ARP aqui. Ele deve estar testando vários pings lá no roteador B e nenhum deles chegou aqui no servidor. Isso quer dizer que a ETH0 não está ligada com o servidor. A ETH0 está ligada com o roteador A. Então, o endereço IP aqui da ETH0, 210.0.0.2/30. ETH1, 210.0.0.41/29. Muito bem, continuamos endereçando aqui. Vou apagar aqui para sobrar espaço.
colocar os outros dispositivos. O micro A nós podemos colocar o 210.0.0.34/29. O micro B vamos colocar 210.0.35/29. E o servidor podemos colocar 210.0.42/29. Agora sim, agora nós temos aqui os dispositivos já endereçados nas suas redes. Quer dizer, já distribuído o endereço IP entre as redes, agora vamos endereçar os dispositivos. Eu tenho aqui o roteador A, o roteador B, eu tenho que remover aquele IP que eu coloquei temporariamente, né? Então, configure terminal, interface TH0, no IP address 10.0.0.1/24. Configure terminal, interface TH0, no IP address 10.0.0.1/24. Já posso endereçar o TH0 roteador A aqui, olha só. IP address 210.0.0.33/29. Este interface no shutdown não precisa fazer, a gente já fez antes, né? Interface TH1. IP address 210.0.0.1/30. No shutdown, posso conferir agora, show IP, show interface. Aqui está 210.0.0.33 para ETH0 e 210.0.0.1 para ETH1. Muito bem. Roteador B aqui, podemos trabalhar também. A interface ETH0 dele está ligado com o roteador A, então IP address 210.0.0.2/30. Este, agora interface ETH1, IP address 210.0.0.41/29. Muito bem. Agora podemos colocar o nosso shutdown aqui e conferir ver se seu endereço IP está correto. Então vamos lá. Show interface 210.0.0.2 na ETH0, 210.0.0.41 na ETH1. Muito bem, deu certo. Agora podemos trabalhar aqui com os dispositivos. Vamos lá para o micro A, ifconfig ETH0, o micro A é 210.0.0.34/29 up. Rota padrão é root add default gw, é o endereço IP do roteador 210.0.0.33. Muito bem, micro A já está arrumado. Micro B agora, ifconfig th0 210.0.0.35/29. Então up aqui para garantir, root add default gw 210.0.0.33. Vamos conferir aqui o endereço IP do roteador B, 210.0.0.35, a máscara 248. Vamos conferir aqui o micro A também, 210.0.0.34. Muito bem, eu vou deixar aqui o micro B, vamos ver se consigo pingar aqui 210.0.0.33. Pingou. Vamos ver se ele pinga aqui o roteador, vamos deixar ele pingando o roteador B, que é o 210.0.0.2. Não está pingando o roteador B ainda. Então temos problemas de roteamento. E vamos deixar o micro B pingando aqui o 210.0.0.42, que é o IP do servidor. Também nem rede inalcançável, inclusive. Vamos lá para o servidor. Uma coisa interessante do servidor, vou fazer um teste para vocês verem. Ó. Se eu colocar ifconfig th0 210.0.0.42 up, se eu não colocar a máscara, a hora que eu verificar aqui no ifconfig, vocês vão ver que ele vai colocar a máscara padrão, ó, /24, mas não é o /24 que está usando, /29. É, se você não coloca a máscara aqui no comando ifconfig, ou seja, vários dispositivos, aí, vários sistemas aí aceitam o classful, e aqui ele usa a máscara de acordo com a classe do IP. Então eu tenho que consertar isso aqui, né? Então ifconfig th0, 210.0.0.42/29 up. Agora sim, vamos ver. Olha lá, agora apareceu a máscara certa, 255.255.255.248, que é o /29. A rota padrão, root add default gw,
210.00.41. Vamos ver se conseguimos alcançar o roteador. 210.00.41. Vamos ver se alcançamos o roteador 1. Não alcança. Por que que os dispositivos, o servidor e os dois micros, não alcançam, não se alcançam entre eles e nem alguns roteadores, né? Isso é simples, é só a gente verificar aqui com show iproot. Só fazer aqui o roteador é roteador B, dar um show iproot. A gente já sabe trabalhar com roteamento, né? Nós temos aqui letra C conectado. Nós temos a 127/28. Não vamos considerar essa rota aqui, porque ela é, por padrão, aqui é loopback. Vamos considerar as duas rotas, a 210.0/30 e a 210.0/40. Eu tenho, na verdade, três redes, né? Eu tenho três redes aqui. Eu tenho a rede 210.0.0.0/30, eu tenho a rede 210.0.0.32/29 e tenho a 210.0.0.40/29. Veja que no roteador A eu tenho essa rota, e no roteador A eu também tenho a rota para a rede 32. Não tenho a rede 40 no roteador A. E no roteador B eu tenho a rede 0 e tenho a rede 40. Então aqui é o roteador B. Falta o roteamento de um para o outro. Ou seja, conforme o desenho da nossa topologia, são três domínios de broadcasting, três blocos de endereço IP. Então a gente também precisará de três rotas por roteador. Ignorando aqui a loopback, a gente não conta ela porque já é por padrão, né? Nós temos duas rotas por roteador. Temos essas duas rotas no roteador B e essas duas rotas no roteador A. Agora entra aí a parte de roteamento, vocês vão ver aí que é a mesma lógica, só muda um pouquinho os comandos. Então vamos lá, vamos configurar o roteamento do roteador A para ele alcançar a rede que ele não conhece ainda, que aqui é a rede 40. Né? Então aqui é novo, nós vamos fazer essa informação é nova. Então configure terminal, IP route, agora coloca o endereço IP de destino, que é 210.0.0.40/29. E aqui eu coloco o endereço IP do gateway. Então o roteador A, para alcançar o roteador B, ele usa o endereço IP do roteador B. 210.0.0.2, certo? Agora eu posso verificar aqui, ó, show IP route. Eu tenho as três rotas. Eu tenho uma rota estática, agora a letra S aqui, ó, estática. Ela tem... A gente vai estar estudando aqui a distância administrativa e o custo de métrica, né? E aqui nós temos a rede de destino e a interface que vai sair, ó, a interface CTH1, que está ligada ao roteador 2, roteador B, perdão. E agora lá no roteador B nós vamos adicionar uma rota nova aqui, a rede que falta é a 32 para ele. Então configure terminal. Aqui nós colocamos IP route, a rede de destino, 210.0.0.32/29, e o gateway é o endereço IP do roteador A. Então 210.0.0.1. Vou verificar aqui, ó, show IP route. Tenho agora uma rota estática, uma rota nova, que aponta para a rede 210, rede de destino 210.0.0.32/29, via 210.0.0.1, que vai sair pela ETH0. Pronto, está feito o roteamento aí da nossa topologia. Podemos testar agora, já deve estar funcionando os ping aqui, ó. Ó, já tem um ping funcionando, que esse ping aqui é do micro A para o roteador B. Este ping aqui é do micro B para o servidor. E este ping aqui é do servidor para o roteador 1. Vamos pingar o micro A. O micro A é o 210.0.0.34. Muito bem. Então é isso aí, pessoal. Aqui é parte de roteamento. Vocês vejam que a informação nova que nós temos é como trabalhar aqui com o comando iproute e o comando show iproute. Os dois aí para incluir novas rotas na tabela de roteamento e também verificar a tabela de roteamento. Um comandinho a mais aqui interessante para vocês verem, na verdade é o mesmo comando. Se eu quiser remover uma rota, eu venho aqui e coloco no iproute na frente da rota que eu não quero mais, ou seja, talvez eu tenha feito uma rota apontando para o gateway errado ou para a rede errada, eu vou lá e removo essa rota com um no na frente e adiciono novamente aquela que eu preciso trabalhar. Pessoal, basicamente é isso. Obrigado pela atenção. Aí, nos próximos vídeos, vai usar essa topologia para fazer testes com o protocolo TCP e UDP. Obrigado pela atenção. Até lá.